Pitbull de ouro é o FP do trem bala, o trem mais caro do Rio de Janeiro. Tem que entender legal. Rafa Campelo, da Vicky Nike, tá bom? Essa bandida capricha no movimento e quer roubar meu coração só no talento. Ela rebola, rebola, não para nunca. Inacreditável o que ela faz com essa bunda. Inacreditável o que ela faz com essa bunda. Ela prepara, mira, lá vem rajada de bumbum dessa bandida. Ela prepara, mira, lá vem rajada de bumbum dessa bandida. Mais perigosa que Glock, bandida malvada vai sentindo forte. Mais perigosa que Glock, bandida malvada vai sentindo forte. Mais perigosa que Glock, bandida malvada vai sentindo forte. Mais perigosa que Glock, bandida malvada vai sentindo forte. Quase que Glock, bandida malvada, aproveita isso. Essa bandida capricha no movimento e quer roubar meu coração só no talento. Ela rebola, rebola, não para nunca. Inacreditável que ela faz com essa bunda. Inacreditável que ela faz com essa bunda. Ela prepara, mira, lá vem rajada de bumbum dessa bandida. Ela prepara, mira, rajada de bumbum dessa bandida. Mais perigosa que Glock, bandida malvada tá sentando forte. Mais perigosa que Glock, bandida malvada tá sentando forte. Mais perigosa que Glock, bandida malvada vai sentando forte. Mais perigosa que Glock, bandida malvada vai sentando forte. Que Glock, bandida malvada, aproveita isso.